Vocabulario das refeições para você que quer ir para a Itália. Café da manhã, colazione. Mi piace fare la colazione con il cornetto. Lanci, spuntino. Ho fame. Vado a fare uno spuntino. Almoço, pranzo. È già l'ora di pranzo? Aperitivo. Ci vediamo alle 18 per fare un aperitivo al bar? Jantar, cena. Se você quer conseguir se comunicar em italiano antes da sua viagem para a Itália, eu tenho um convite para te fazer. Ciao, eu sou a Sara Barone, professora nativa de italiano, e esse convite é para um evento chamado A Imersão Quero Falar Italiano. É um evento online gratuito, onde através de 3 aulas eu vou te mostrar como é possível aprender e falar italiano fluentemente em 7 meses ou menos, mesmo começando do zero.